Buenas, eu sou a Viviane Silva e esse é o meu, o seu, o nosso canal. Bora começar mais um vídeo? O vídeo de hoje vai ser top, porque hoje eu vou furar o meu septo pela segunda vez. Eu já tô suando antes do tempo, mas eu decidi gravar pra vocês. Ontem eu lavei o cabelo pra fazer chapinha hoje, porque ele tá bem ressecado. Eu pintei ele ressecou. Muito, tem que cuidar. Esse piercing aqui, gente, ó. Esse o conf, tá doendo. Eu não consigo deitar em cima de dor. Não sei o que é. Porque não parece que tá inflamado. Eu vou pedir pra ela ver hoje. Eu vou trocar também esse daqui, ferradurinha. Que é esse mesmo aqui, tá vendo? Eu não sei. Ai, eu não sei porque eu falei pra ela que eu não consigo trocar eu mesmo. Eu peço pra ela dar só uma soltadinha, sei lá. Tomar meu café com leite e não vou comer nada, que eu não como nada de manhã. Vou fazer chapinha, vou até pro computador fazer chapinha. Hoje, gente, ó, é 30 de setembro, são 8h37 da manhã, tá? Bora lá, acabei de acordar, já faz um pouquinho, eu tô colocando pra fazer exercício. Hoje não, gente, agora não. Gente, eu já tô arrumada, eu tô com body, o short jeans, o sapato branco, essa corrente que eu comprei há poucos dias, colar, sei lá, brinco e um relógio que nem funciona. Não sei se vocês estão conseguindo perceber, mas eu tô tensa, eu tô com muito medo, porque eu sei que dói. De todos os piercings que eu furei, é o que eu tô com mais medo e tenso. Eu já fui no banheiro umas 4 vezes, pra vocês terem uma ideia, eu tô suando, minha perna tá bulhando, minha pessoa já baixou. Então, eu tô com muito medo, e isso dói ainda mais, porque seu corpo fica tenso, não fica relaxado. Mas agora é só esperar dar o horário. What if I go stronger? What if I... Bom, gente, hoje é outro dia com dignidade nenhuma aqui pra vocês. Hoje é o segundo dia que eu tô com meu piercing no septo. Eu vim falar pra vocês que eu não filmei na hora porque eu estava muito tensa. Por quê? Gente, quando eu furei a primeira vez, eu fiz até um vídeo pra vocês. Se você não viu eu relatando sobre a dor e tal, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês na descrição do vídeo. Nossa, tô muito incomodada. Esse cabelo com essa cara redonda. Mas assiste depois que terminar de assistir o meu vídeo, tá? Esse vídeo agora. E lá... Eu vou adiantar pra vocês, eu senti muita dor no primeiro furo do septo, primeira vez que eu furei. Eu senti muita dor, de 0 a 10 eu dou 100 pra dor, Sérgio. Olha, pra vocês terem uma ideia, eu senti, foi pior que a contração dos meninos, sério. Foi pior que a contração do Enzo e do Marco quando eu tive. Então, pensa como doeu. Aí eu já fui assim, tensa, porque eu sabia naquilo, sabe? Não é a mesma coisa quando você vai furar a primeira vez, porque a primeira vez você não tem nem noção de como é a dor. Então você tá meio que tranquila, meio que não, mas você não tá tão tensa. E na segunda vez eu já sabia a dor, eu já sabia como funcionava, eu já tinha passado por aquela experiência, não era a primeira vez. E eu fiquei muito tensa. Ela marcou tudo bonitinho, aí eu deitei e ela furou. Ela furou hoje. Dessa vez eu fui sozinha, a minha cunhada não foi comigo, da outra vez foi ela que filmou, por isso que eu consegui filmar. E lá não tinha aonde eu colocar o meu celular pra ficar gravando e tal. Minha mãe foi comigo, mas ela não entrou, ela ficou do lado de fora. Então não deu pra filmar. Tudo na vaita. Aí, sentei na maca. Aí ela perguntou pra mim, o que você prefere? Sentada ou deitada? Eu me corri. Minha pressão abaixou muito, muito na primeira vez. Aí eu falei pra ela, eu prefiro pra deitada. Ela esterilizada. Ela me mostrou como ela sempre faz, sabe? Aí ela falou, pode ir? Eu falei, pode. Ela pegou aquele negócio e a pinça. Tá, gente, foi assim, super rápido. Ela acabou. Agora é só passar a joia. E ela passou a joia super rápido também, num piscar de olho. Por isso que eu gosto de furar com ela. E eu sempre recomendo pra quem mora aqui na região, tipo a Suzana e Itaquá, mora nessa região, ir lá furar com eles. Sempre que eu faço vídeo, que eu furo lá, eu faço tatuagem, eu deixo o link do Instagram deles abaixo, vai lá conferir o trabalho deles, tá? E na hora que ela furou, eu senti uma dor, que eu não vou ser hipócrita, chegar aqui, não doeu. Gente, não tem como, se você tá se furando, você sente dor. E nem tirar sangue e tomar injeção. Pra tirar sangue, eu não sinto tanta dor, eu sinto a picada da agulha, assim, sabe? É uma coisa que é suportável. Pra tomar injeção, eu já sinto uma dor, assim, meio um pouquinho forte. Mas você vai sentir, é óbvio, tá te perfurando, tá entrando uma agulha ali na sua pele, né? Você vai sentir dor, sim, eu não vou mentir pra vocês, eu não vou ser hipócrita e chegar aqui, não doeu. Gente, de 0 a 10, eu dou nota 4 pra dor, sim, nota 4, não doeu, assim, quase nada. Doeu menos que tirar sangue, que eu falei pra vocês que não dói tanto em mim, então doeu bem menos do que isso. Quando é o segundo furo, quando você vai furar pela segunda vez, né, o segundo furo, vai furar, vai
vai furar pela segunda vez no mesmo buraco que você furou a primeira e tampou. Todo mundo sabe que dói, porque quando fecha fica aquelas massinhas, então fica um pouquinho mais grosso ali onde vai perfurar e dói bastante. Aí eu falei, pronto, dói muito. E aí vai furar a segunda vez, vai ser o dobro de dor. Foi tensa, mas gente, foi tranquilo. Eu falei pra ela que ela tem mão fada, porque, sério, eu achando que ia doer muito, doeu pouco, né? Eu não vou falar pra vocês a cicatrização, porque hoje é o segundo dia, não tem nem condição, nem lógica de eu chegar aqui e falar pra vocês, ah, tá cicatrizando, que não sei o que, não, porque hoje é o segundo dia, gente, ainda tá no processo de cicatrização, demora de 2 a 3 meses a 4, dependendo de cada pessoa, né? E eu falei com ela que eu queria um piercing, e dessa vez, gente, eu estou amando meu piercing, porque não sei se vocês conseguem ver, ele é pequenininho. Da outra vez, veio aqui, mais ou menos, era grande, e aquilo tava me incomodando muito. Dessa vez ficou perfeito, sério, da altura que eu quero. Agora, óbvio que vocês não estão vendo direito assim, sabe? Só estão vendo duas bolinhas, tá vendo? É, só estão devendo duas bolinhas, nada do ferrinho. Porque tá inchado, eu freio ontem, o nariz incha um pouquinho. Mas quando ele desinchar, ele vai ficar assim mostrando que eu quero que mostre esse ferrinho e a bolinha. Pouca coisa do ferrinho, sabe? Um pouquinho mais pra baixo isso aqui. Tô doida pra trocar, pra colocar aquelas lá, é argolinha mesmo, sabe? De pedrinha, gente, eu quero muito colocar, mas só depois de 3 meses. A alimentação é a mesma coisa dos outros piercing, não comer coisa remosa, frituras, chocolate. Os cuidados é a mesma coisa do outro piercing que eu falei pra vocês, que eu tô fazendo. Não tô passando a pomada, por enquanto. É porque é um lugar, é um pouquinho difícil tirar a pomada, sabe? De deixar a pomada molinha, principalmente no começo, porque dói se você colocar a mão aqui. Óbvio que eu não vou colocar devagarzinho. Depois eu pego um cotonete também com soro fisiológico, coloco assim devagarzinho. Depois eu venho com a outra parte do cotonete e seco aonde eu passei o soro fisiológico, tá? É a dor. Eu não tô sentindo dor, eu nem sinto que eu tenho piercing. É uma coisa que pra mim é um problema, porque se eu não tô sentindo que tem piercing, eu vou meter a mão, como eu já fiz. Então, uma coisa que pra mim tem um problema. Nos primeiros dias eu prefiro sentir que tem piercing ali, sabe? Um pouquinho de dor pra me sentir que tem piercing ali. Mas não tô sentindo dor, nem quando eu encosto na ponta do nariz, ó, vendo? Agora, se eu pressionar forte assim, ó, aí eu sinto dor. Mas nem a dor, é um incômodo. Mas doer não tá doendo. No de primeiro dia, como eu falei pra vocês, eu sentia dor 0, 10, 4. Depois, pra passar a joia, eu não senti nada. E da outra vez eu senti muita dor também. A mesma coisa que quando eu estivesse furando, sabe, passando a joia. Da primeira vez, eu senti como se tivesse... Eu senti cada camada, a gente, passando. Dessa vez foi tão rápido que não deu pra sentir nada. Foi pá, de uma vez só. É, a técnica dela é muito rápido, é muito precisa. É uma técnica que dói bem pouco do que das outras técnicas. É isso, gente. Eu não tenho mais nada pra falar, porque hoje é o segundo dia. Vou voltar aqui, vou gravar um vídeo separado sobre a cicatrização pra vocês. Depois de 1 mês, meio, 2 meses, quando eu ver que já tá uma cicatrização legal, aí eu volto, falo pra vocês se eu tiver algum problema, se eu tive que tomar anti-inflamatório, que eu não estou tomando, se eu passei a pomada. E como eu tava falando, porque eu sou uma pessoa que sempre esquece e pulo pra outra coisa no meio do assunto, é sobre a pomada. Eu não vou passar, porque é uma parte difícil pra você tirar. Eu tiro por esse daqui, ó, vendo? A pomada empedrou, mesmo colocando água, foi de água morna, foi difícil pra tirar a pomada e acabou machucando meu piercing, que ele rodou sozinho na hora que eu tava limpando, rodou. E como tinha pedrinha de pomada, na hora que rodou, machucou e saiu sangue. Então aqui, como é mais apertadinho, não tem como eu ver, eu prefiro não passar pomada, eu só vou passar se realmente eu sentir que tá dando calor, tá? Mas é isso, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, se inscreva no canal, ativa a notificação de vídeo, me siga lá nas redes sociais, no meu Instagram, que é eu, Viviane Silva Oficial, e no meu Snapchat. E no meu TikTok. Eu vou voltar aqui pra vocês com a cara bem bonita, quando eu fizer uma maquiagem que tá tão calor que não dá pra fazer maquiagem, eu tenho que tirar algumas fotos pra colocar no feed lá do Instagram, que tá abandonado. Mas tá tão calor que dá até dó de passar maquiagem. Mas eu vou voltar aqui bonitinha com o meu peixe. Vocês veem quando tiver desinchado, tá bom? Beijo. What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put